Não adianta, Daniel. Não se vê um ser vivo desde manhã. É como se o mundo tivesse adormecido. Ou morto. Lembro-me de um inverno quando era menino. Muitos pereceram. Este ainda é pior. Vai começar a nevar de novo. Vamos bater a floresta a leste antes que a neve caia. O que quer, índio? Pedimos abrigo em sua carroça nesta tempestade. Minha mulher está esperando o nascimento de nosso primeiro filho. Não há lugar na carroça. E os animais não aguentariam tanto peso mesmo. Saia do caminho. Não se preocupe, marido. Nós ainda encontraremos abrigo. Onde é que nós vamos pôr tanta gente? Já estamos lotados desde ontem à noite. Todos terão de vir para o forte. É a nossa melhor chance de sobreviver. Filme do Brasil apresenta Wes Parker em Daniel Boone. Com estrelando Eddie. E Patrícia Blair. A História de Natal. Versão brasileira AIC, São Paulo. Estamos quase no fim de dezembro e teremos mais 3 meses aguentando esse frio rigoroso. Não atravessamos o inverno. Belo Natal nós vamos ter. Não, os índios atravessam o ano todo e com muito menos do que nós. Selvagens. Nasceram nesta terra perdida. Este sertão esquecido de Deus. Você se diz um homem religioso, Elisha, mas não sabe que só o homem abandona. São palavras bonitas e respeitáveis, Bourne. Mas palavras não enchem barriga. Bem, não podemos fritar esperanças em frigideira, mas parece que só teremos isso por enquanto. Agora me escutem todos. Vamos passar um mau bocado.
O inverno vai ser pior do que pensávamos, mas conseguiremos se tivermos união. Por isso lhes pedi que ficassem no forte nas próximas semanas até que as tempestades mais fortes passem. O que iremos comer, Sr. Boone? Sabe que o frio mais cedo matou toda a plantação. Os animais de caça sumiram. Nem carne fresca nós temos mais. Emmett, já temos bastantes problemas e não é preciso arranjar mais. Ainda temos bastante carne seca e talvez ainda haja peixe no riacho. Bem, e se houver nenhum peixe vai rir da minha cara? Eu conheço uma trutazinha que ainda está rindo de você. Como podem brincar se vamos morrer em poucas semanas? Não vamos morrer em poucas semanas, nenhum de nós. Não se não perdermos a cabeça. E enquanto isso, se puderem rir um pouco, tanto melhor. Eu devia ter escutado Clint Brooker quando tentou me convencer a ir para o sul com ele. Digo que não temos comida bastante. Devia ouvir outra pessoa. Tentei convencê-lo a passar seu tempo plantando batatas em vez de construir outro cômodo para a cabana. Daí será preciso que haja um regulamento pelo qual tenhamos que nos reger. E isso é para todos. Vamos coletar toda a carne que trouxeram e colocar junto com a nossa na despensa para que não se estrague e depois distribuiremos com cuidado conforme preciso. E se eu não concordar em entregar o que eu tenho? Enquanto estiver aqui, Emmett, terá que fazer o que eu mando. Mas eu tenho família grande para alimentar. Todos receberão porções iguais. Durante o dia, as mulheres e crianças ficarão na taverna e os homens irão buscar a caça que ainda resta. Eu vi a caça que resta. Não passam de carcaças enterradas sob a neve. Estaremos enterrados com elas se não houver um milagre. Não vamos começar a exagerar. Se racionarmos o que temos, conseguiremos. Você garante isso, Boone? Dá. Há dois índios querendo vê-lo. Um deles é mulher e quase morta de frio. Manda entrar. Entre. Procuramos o que chamam de Boone. Eu sou o Boone. Foi ele que atravessou o meu caminho hoje cedo. Meu nome é Unea. Esta é Tal, na minha esposa. Onea, eu sabia que conhecia esse nome. É filho do chefe Tranoi, não é? Sou seu filho mais velho. Mas sua mulher não é uma Kirk. Ela é Tuscarora, a filha única do chefe Nuvem Cinzenta. Mas claro, eu me lembro agora. Não são um casal comum. Foi um casamento de sangue nobre entre duas poderosas tribos rivais. Foi esse casamento que finalmente terminou com a luta entre os Tuscarora e os Kirks. Se o Grande Espírito nos honrar com o filho, nossas tribos serão unidas pelo sangue e paz eternos. Estão muito longe de sua gente. Partimos para a aldeia de minha mulher. Uma escolta de minha aldeia devia nos encontrar e nos levar das montanhas para o norte. Tauna espera a chegada de nosso primeiro filho. Os sinais mostram que nascerá antes da lua nova. Sua mulher está esperando um filho para os próximos dias e estava lá fora neste frio terrível atravessando a neve? Esperávamos chegar à aldeia de seu pai antes do nascimento, mas a neve nos atrasou. Por que tal viagem com sua mulher nesse estado? Seu pai é um homem velho. Disseram-nos que não verá a primavera. Seu último desejo é ver o filho de sua filha antes que a morte chegue. Eu soube que o guerreiro branco Boone é amigo de seus irmãos vermelhos. O céu escurece e o ar está branco de neve. Peço abrigo, não para mim, mas para minha mulher e nosso filho. Não há mais lugar aqui. Mas ela está esperando uma criança. Já não há mais lugar como está. Cincinnatus. E o depósito? Olha, Daniel, não há lugar mais nem para um alfinete. O único lugar que não está cheio de gente é o depósito de munições. Lá não serve nem para se respirar. Que tal o estábulo? O único lugar que pode se arranjar. Pelo menos não ficaram lá fora. E quem vai alimentá-los? Os suprimentos já não bastam para todos. Ora, mas duas bocas não farão diferença. Ora, eu não concordo. E não creio que ninguém aqui concorde. Claro, ninguém vai concordar com isso. Espere um pouco. Foi o chefe Nuvem Cinzenta que atacou minha caravana 2 anos atrás. O pai dessa moça.
E muita gente morreu naquele ataque. Isso foi há 2 anos atrás. E pelo que me lembro, sua caravana não tinha direito de permanecer nos campos de caça de Nuvem Cinzenta. Depois foi assinado um tratado e não houve mais problemas. O sangue dos nossos está em sua cabeça. Não queremos selvagens aqui. Não vou expulsar uma mulher que espera um filho. Leve-os ao estábulo. Irei com ele. Bom dia, senhora Tully. Bom dia. Trouxe-lhe um caldo quente. Mas a senhora tem seus pequeninos para alimentar? Temos muito. Você precisa manter as forças. As boas palavras que dizem de Boone falam mesmo de sua mulher. O cobertor que nos deu ontem à noite, Onéa colocou-o ali para me proteger da força do vento. Não faz mal? Claro que não. Foi uma ótima ideia. A dádiva de um cobertor é sinal de amizade entre o meu povo. Quero ser sua amiga, Tauna. Agora coma antes que esfrie. Oné. Não, pequenina. Você come tudo. Nosso filho tem que ser forte. Agora vou buscar lenha. A lenha é atrás do depósito num galpão. Pega o que precisa. Descansa enquanto eu vou. Nunca vi um homem tão grande e tão preocupado com um pequenino. Pode ir, Oné. Eu fico com Tauna até sua volta. Adeus. Obrigado. Minha machadinha. Esqueci. Precisamos para quebrar o gelo. Vão na frente que eu encontro vocês. Presente para o pequenino. Vou procurar algo que sirva de travesseiro. Nentim! O grande espírito honrou você. Nentim. Nentim, minha prima. Há tantas primaveras que dissemos adeus. Nantim, esta é a minha amiga, esposa do grande guerreiro branco que chamam de Boone. É uma honra conhecer a prima de Tauna. Em pequena vivemos juntas, até que Onéa me tomou como esposa e fui morar com sua gente. Como nos encontrou? Encontrei sua trilha na neve perto do rio e o segui até aqui. Tinha medo que... os brancos o tivessem capturado. O branco é nosso amigo. Deu-nos comida e abrigo. E por que veio de tão longe no meio da neve? Para avisá-los que Sachona vem vindo. Nuvem Cinzenta mandou Sachona nos encontrar e escoltar-nos à aldeia dos Tuscareira. Não confie em Sachona. Sachona? É um guerreiro Tuscareira que odeia os criques e não quer que as tribos enterrem seu ódio e vivam em paz. Se o grande espírito honrar Tauna com o filho homem, as duas tribos vão se unir para sempre. Sachona não quer que o filho homem nasça. Quer a guerra. Seu coração é negro e seu sangue ferve com o fogo do antigo ódio. Ouvi quando ele jurou que destruirá o filho homem de Onéa e Tauna. Onéa?
Preciso voltar à aldeia antes que ele saiba que os avisei. Cuide bem de tal, Naonea. Nanki! Ei! Pare! A lenha não está queimando muito bem. Ah, dá pra gente se aquecer um pouco e fazer um café. O que foi que conseguiu hoje? Um esquilo, um pássaro e quatro rã geladas. Não dá nem para alimentar uma rã. Rã não é má ideia. Precisamos cavar nos barrancos. Bem, rã é um prato fino. Muito saborosa. Como esperam alimentar tanta gente assim com caça tão pobre? Assim jamais atravessaremos o inverno. Se me escutarem, eu tenho... Eu já tenho um, Elisha. Eu sei que está assustado com a situação. Todos estamos. Mas não é preciso preocupar as mulheres mais do que já estão. Você é um bom homem. Meio teimoso e cabeça dura às vezes, mas é um homem decente. Vamos até a dispensa buscar um pouco de carne seca. Por que não vem ajudar-nos? Bem, se houver toda aquela carne junta, talvez meu espírito fique mais tranquilo. Não há dúvida que alguém andou roubando carne aqui. E não só na carne. Vejam só, vejam. Alguém andou roubando. Daniel. Guaxinim. Como entrou aqui? A porta estava trancada. Deve haver algum buraco no telhado, mas agora não importa. O mal já está feito. Daniel, a boca. Eu vi. O que tem a boca? O animal morreu de febre branca. Febre branca? Doença altamente contagiosa, transmitida pelos animais. Arrasou toda uma aldeia Cherokee há uns anos atrás. A carne deverá ser destruída e o galpão queimado. Destruída? Não temos escolha. A carne está contaminada, estragada. Não podemos nos arriscar a uma epidemia. O que será pior, Bon? Morrer de febre? Ou de fome? Tirou toda a nossa carne e agora se estragou. Devia ter dado à minha família enquanto ela estava comigo. Bem, o que vamos fazer? Ficar sentados para morrer de fome? Vamos com calma e nada de perder a cabeça. Não somos os primeiros a enfrentar uma situação destas e não seremos os últimos. Se sobrevivermos ao frio e às tempestades, do que vamos viver? O que vamos comer? Uns coelhos mirrados? Um ou outro esquilo? Ou aqueles peixinhos que Cincinnati levou o dia inteiro para pescar? Peixinhos, mas é melhor que nada. Devíamos ir para a Louisiana enquanto ainda há tempo. Quanto tempo pensa que duraria lá fora com essa neve? Elisha tem razão. Devemos sair daqui enquanto é possível. É loucura ir embora através daquela neve. Mais loucura ainda ficar aqui. Eu confiei bastante em Daniel Boone para vir para cá e ainda confio bastante para ficar aqui. Emmett, como pode ser tão confiante? Talvez tenha alguma comida escondida e ninguém saiba, hein? Sabe do que está me acusando, Jeremias Ken? Pode ser que seja isso mesmo. Bom,
Parem com isso, seus loucos. O que é que está vendo por aqui, me digam? Parem com isso. Eu quero que me digam o que é que está vendo. Se deixarem que o medo nos divida, não haverá mais esperança. Muito bem. Então vamos todos nos unir. Amanhã sairemos todos de Barnesboro e iremos para o sul. Deixar tudo o que construímos? Trabalhar por algo é uma coisa, morrer por isso é outra. Eu já disse que ninguém vai morrer. E outra coisa. Como saber que aqueles índios que acolheu não fazem parte de um plano contra nós? De que você está falando? Conte, Jeremias. Daniel, vi um índio se esgueirando pelo forte hoje. Aquela era Nantin. Você sabia disso, Becca? Ah, desculpe, Dan, eu não tive oportunidade de lhe contar. A moça é prima de Tauna e veio lhe trazer um aviso. Bem, não precisava se esgueirar. Talvez tivesse medo, mas podia ter entrado. E amanhã cedo eu quero só... Um momento, Bon. Que história é essa de aviso que a Índia trouxe? De que se trata, Becca? Bem, parece que um guerreiro Tuscarora, Sashona, não está muito feliz com a vinda deste bebê. Daniel, Sashona, obviamente, quer a guerra contra os Creeks. Sashona está a caminho para encontrar Tauna e Oneia e escoltá-los até a aldeia de Nuvem Cinzenta. A moça veio avisar Tauna para não confiar em Sashona. Sabe o que significa, Bon? Além de tudo, ainda nos metemos em encrencas dos índios. Se esse Sashona nos encontrar com essa índia aqui, tentará atacar-nos. Nuvem Cinzenta não atacaria esse forte sabendo que a filha dele está aqui. O que mais é preciso provar-lhe para que saiamos daqui? Não é preciso, Daniel. Nada temos para comer. E agora essa história de índios. Teremos comida mesmo que seja caçando, cavando ou pescando. 24 horas por dia. Bem, temos 3 peixes agora. Se encontrarmos 3 pães, poderá abençoá-los e todos comerão. Tudo o que nos resta é esperança e oração. E não permito blasfêmias. Foram precisos todos nós para construir isto e será preciso todos para manter. Quando chegamos aqui, isto era apenas um lugar selvagem e lá lutamos com as mãos. Não podemos lutar uns com os outros. Não deixaremos que a terra nos torne selvagens. Pensei que caçaríamos os coelhos. Não conseguimos nada. Mingo ainda está lá fora. Vi alguns lobos atacarem um dos seus hoje. Fizeram-no em pedaços. Estão com fome também. Você deve estar exausto. O fogo deve estar se apagando. Eu levei muito tempo tentando fazer dormir as crianças de Robertson. E esqueci de colocar lenha. Oh, não se preocupe, meu bem. Vamos para a cama logo. Mas eu queria mantê-lo aceso até que você voltasse. Mas o café está quente e guardei uma caneca para você. Jemima e Israel estão bem? Eles estão se comportando muito bem. Deve orgulhar-se deles, Dan. A situação vai mal, Rebecca. Muito mal. Há anos que não me chama de Rebecca. Não deve ir assim tão mal. Estou preocupado. Mais preocupado do que já estive em toda a minha vida. A carne seca se foi. Nevascas.
posso culpar Elisha e os outros por estarem naquele modo. Eu também estou com os nervos à flor da pele. Eu sei. Nunca vi você perder o controle duas vezes num dia. Foi tudo porque trabalhamos. Um sonho. Daniel, escute-me. Quando o vi pela primeira vez, imaginei, sei lá, aquele herói que as mocinhas leem nos livros. Mas com o nosso convívio, percebi que você era um homem. E eu me apaixonei por este homem. Porque ele era bom, forte e o mais importante, porque acreditava nele e em seu sonho, que também se tornou meu sonho. Ainda acredito neste homem, Daniel, e em seu sonho. Nós sairemos disso, eu sei. Mãe! O que é, Israel? Tô com fome. Durma, meu bem. Espera um pouco. Obrigado, pai. Dan, eu guardei isso para o seu café. Você também precisa de força. Ele é minha força. Israel, Jemima, você. Vou fazer minha ronda. Então vá descansar, você precisa. Você também. É Boone. Posso entrar? É sempre bem-vindo. Como está passando? Meu filho está muito inquieto. Acredito que logo chegará a hora. Vocês têm mesmo certeza que vai ser menino, não? Já posso sentir a força de um bravo homem. Nosso filho será o início de uma nova vida para nossas tribos. Um renovo que protegerá sua gente como os ramos de uma grande árvore. Se sair parecido com o pai, será um grande homem. De onde saiu isto? É trabalho de meu marido. Muito bem feito. Precisamos de um bom carpinteiro por aqui. Daniel! Dois índios, deixa eu entrar? Claro. Sou Sassona. Viemos como escolta para levar a filha de Nuvem Cinzenta para a aldeia. Mas ela não pode partir agora. O nascimento de nosso filho está próximo. Nuvem Cinzenta ordenou que fossem já. Nuvem Cinzenta não deseja mal a sua única filha e a criança. Ficaremos até que a criança nasça. Esperamos duas luas até que esteja forte para viajar, se o nosso bom amigo Boone deixar-nos ficar. Claro que ficam. Ela não está em condições de viajar. Nós vamos agora. É
sua esperança, Sfaxona, que o frio talvez possa matar a minha criança. Partiremos quando eu disser. Não antes. Creio que é o bastante, Sfaxona. Pode acampar fora do abrigo se quiser. Trate de repousar. Sfaxona, sei o que sente pela criança. Eles também. Se não nos aborrecer, não os aborreceremos. O filho de Tauna não deve viver para unir as tribos. Haverá guerra. Os criques serão destruídos. Volte à aldeia. Diga à Nuvem Cinzenta que os homens brancos prenderam sua filha. Então atacaremos. Atacar? Por quê? Não é verdade que o Nascituri e sua mãe podem morrer durante a confusão de uma batalha. Vá. Bom dia. Bom dia. Alicia? Me parece que a moral está meio baixa esta manhã, não? Deve haver um meio de ajudá-los. Precisamos ajudá-los, Breca. Aí. O que é isso, Israel? Isso é uma árvore de Natal. Olha, veja só. Você fez essa árvore sozinha? Até que está bem bonita. Esse é o verdadeiro espírito de Natal, filho. É, só precisa de um pouco de pipocas para fazer uns colares e... Pipoca. Não faz mal, querido. Sua árvorezinha está linda assim mesmo. Aquilo não é minha fita de cabelo? Ah, estava muito velha. Israel, olha, essa fita é a mais nova. E lembra que você cortou em pedacinhos? Jemima, foi por uma boa causa. Daniel. Algo aconteceu. Eu ia falar com você quando notei que a fechadura estava quebrada. E parece que toda a pólvora foi molhada de propósito. Fale! Ele vai falar. Espere um pouco.
Sachona, você tem uma escolha. Ou me conta por que molhou toda aquela pólvora, ou eu vou embora e eles agem por conta própria. Fiz isso para salvar meu povo contra suas armas. De que está falando, Sachona? Se não libertar a filha de Nuvem Cinzenta, meus homens atacarão forte. Atacar? Por que motivo? Nuvem Cinzenta não quebraria o tratado. Diz que não cumpriram o tratado, mantendo sua filha como refém. Ela não é refém e você sabe disso. Olho Amarelo, ele sumiu. Mandou Olho Amarelo contar mentiras à Nuvem Cinzenta. Por quê? Será mau agouro, o neto de Nuvem Cinzenta nasça sob o teto de Homem Branco. Se vierem comigo agora, não haverá ataque. Então o bebê, ou talvez mesmo Tauna, morram lá fora na neve. É o que está planejando, Sachona? Ou se houver um ataque, talvez a mãe e o filho morram em meio à luta. Se querem evitar o ataque, então não deve sair do forte. Precisa mandá-la embora, Boon. Não queremos mais problemas do que já temos. Falta muito para chegar à aldeia. E chegou a hora da criança nascer. Tal jornada agora os mataria. São eles ou nós? Mande-os embora. Se Nuvem Cinzenta puder me ouvir, irei até sua aldeia contar que são nossos amigos e ele não atacará. É boa ideia. Para que se arriscar? Expulse-os do forte, todos! Não mandarei aquela moça e a criança para a morte com este tempo. Cicinatus, dê um agasalho ao Nê e que siga seu caminho. Jeremias, você leve Sachona e tranque no galpão de ferramentas. Bem, filho. E o resto de vocês deve ter pólvora para uns 10 tiros ou mais. E como prevenção, vamos planejar a defesa. Eu não. Vou pegar minha mulher e sair daqui agora. Se o resto de vocês tiver juízo, fará o mesmo. Vocês ouviram? Preparem os rifles. O homem pode se perder facilmente nessa nevasca. E se Oné não chegar a tempo? Então não morreremos de fome. Muito bem. Entra. Largue isso. Tem juízo, homem. Não conseguirá. Você não poderá fazer 2 quilômetros por dia com um tempo destes.
todos gostariam de ter ido comigo quando os Tuscarora começarem a pular sobre vocês. Ei, ei, ei! Isso ajuda. Que horas acha que são? Pouco depois da meia. Beca! Eu disse que ficasse lá dentro. Acho que o neném não te ouviu e preciso de mais cobertores. É pra já? É. São eles. A nuvem cinzenta se acaba. Eu creio que o Terra não conseguiu. Nessa escuridão, não sei quantos vieram com ele. Vou até lá falar com ele. Damião, não pode ir lá agora. Eles podem matá-lo. E que adianta lutarmos sem volta. Ouça, Mingo, não é preciso que nós dois... Vamos. Parece que o Neia conseguiu. Nuvem cinzenta. Este é meu amigo, a quem chamam Boone. Uma honra conhecer Nuvem cinzenta. Grande chefe dos Tuscarora. O Neia chama de amigo. Eu chamo de amigo. O Neia disse ao povo precisar comida. Temos muita. Trazer comida para amigos brancos de minha filha. Há comida aqui para sustentar o forte por um mês. Dauna, como está ela? O bebê estava nascendo quando saímos do forte. Vamos. Pegue-o, meu marido. Pegue o seu filho e sinta o calor de uma nova vida. O que está esperando? Pegue-o, Nia. Fez um velho andar pelas sombras da morte com coragem, filha. Um tributo será pago ao grande espírito. O menino será homem e haverá paz para sempre em nossa tribo. Isso é bom.
Prometi iluminar o céu escuro apenas uma vez, se fosse homem. Duas, se fosse mulher. Precisa mandar sinal de fogo para contar boas novas. Acenderei uma tocha no alto do forte que será vista a quilômetros. Fez muitos amigos aqui hoje, Lucas. São meus amigos por abrigar os meus filhos. Seja bem-vindo, Elisha. Disse que o milagre nos salvaria e aí está. Graças à nuvem cinzenta, conseguiremos. Eu lamento, Daniel. Eu lamento tudo o que disse. Lamento não ter tido esperanças. Lembre-se que se tirar a esperança de um homem, será apenas um animal. Daniel, nós queremos. Será que faz mal a gente oferecer um presente? Ficarão felizes. Pode entrar. Eles me aceitariam agora. Eles são gente comum como nós. Compreenderão. Há um velho ditado índio que diz: quando o coração de um homem está em chamas, sua língua arde. Aquele que guiará meu povo. Big man, what a boon, what a doer, what a dream come a doer.